vez aí pra quem não conhece a banda. Nós somos a Usa Dance, somos lá de São Paulo. Nós estamos aí há quase 7 anos na estrada. Nossa segunda vez aqui na Fila de Ouvido, na verdade é a terceira, né? Queria agradecer novamente a presença de todos. Tá sendo uma gente do caralho, muito obrigado a todos. Agradecer o convite novamente do Vila de Origem, do Zanin. Muito obrigado. Vou apresentar a rapaziada agora da banda aí pra vocês, beleza? Esse menino. Vamos brincar aqui, Mr. Celso Júnior. E como Axel Rose, meu nome é Lois, galera, um prazer, eu espero que vocês tenham curtido um pouquinho. Nossa bateria com o Beth Solo, Mr. Deep Lula e Blue. Pode falar?